gente, tudo bem com vocês? Oi, Olivia! Oi! Tudo bem, pessoal? Cadê o papai? Achou! Oi, gente. Mico está ali organizando a cozinha e eu falei assim: vou começar um vídeo hoje. Vamos ver como é que vai ficar esse vídeo, mas a Olivia tá calminha agora, então tá tranquilo. Deixa eu atualizar vocês de como tem sido, né? Como eu estou me sentindo. Muita gente tem perguntado: Joyce, como que tá a sua ansiedade? Você melhorou? Como é que tá tudo? Desde quando eu falei para vocês sobre isso, eu comecei a ir pra academia e me feito muito bem. Inclusive, hoje eu fui pra aula de Zumba. Eu fico muito feliz no dia que eu vou pra academia. Ontem eu fui, eu gosto de fazer pilates também, então eu já tô bem melhor, tô fazendo terapia também. Amanhã, inclusive, é a minha terapia. Então, eu tô bem, gente. O inverno já tá quase acabando, que é um período difícil, assim, pra gente, né? Não só pra gente de fora, até pros holandeses mesmo é difícil, porque não temos sol, mas hoje o sol resolveu aparecer. Já fiquei feliz. E também eu tenho uma novidade para contar para vocês. Falei, eu preciso contar para eles, porque isso é incrível. Eu tô assim em êxtase, não tô acreditando ainda. Calma, não tô grávida. Mas antes de ontem, minha sogra teve aqui em casa e aí a gente falando que a gente quer ir pro Brasil esse ano, levar a Olivia para conhecer minha família. E por falar em minha família, vocês me perguntam muito, né? Joyce, você nunca fala da sua família. Mas é que geralmente eu posto os vídeos da minha rotina de vida, né? Aqui na Holanda. Então, eu ainda não parei para fazer um vídeo específico falando da minha família. Mas só porque eu sei que vocês vão perguntar, então. Meus pais são falecidos, mas eu tenho dois irmãos mais novos que eu que moram no Brasil. Tenho tio, tia. Então, assim, minha família é grande. E nós pretendemos levar a Olivia agora para conhecer a minha família, né, gente? E para eu matar a saudade também. Eu comentando sobre a nossa viagem com a minha sogra, ela me perguntou o que eu achava se ela fosse, né? E há um tempo atrás, eu falei para ela que eu queria muito que ela fosse conhecer a minha família, de onde eu vim, né? Porque assim, eu casei com o filho dela, mas ela não sabe nada de onde eu vim, só do que eu conto. Mas quando a pessoa vai e vê, né, é diferente. E aí, do nada, ela me perguntou e ela já aceitou. Ela vai pro Brasil com a gente. Vocês têm noção disso? Eu tô muito feliz. Vai ser, assim, muito incrível ter ela lá. Mesmo que minha família não fala inglês nem holandês, mas vai ser ótimo. Nós vamos por 2 semanas no Brasil. Eu sou de Goiás, pra quem tá chegando agora, e já aproveita e se inscreva no canal também, tá, gente? Então, eu sou goiana. Muita gente acha que eu sou mineira. Eu acho que o meu sotaque lembra um pouco o sotaque mineiro? Não sei, vocês que falam aqui no canal. Já tô adiantando as coisas pra vocês, mas aguardem que vai ser, assim, muito legal os vídeos. Eu pretendo gravar tudo pra vocês lá e pra mim, né? Porque eu gosto de gravar os vídeos, deixar aqui, porque um dia a Olivia vai ver, eu volto, às vezes eu e o Mico senta e a gente começa a assistir os nossos vídeos. Por exemplo, de antes de ter a Olivia. Como que era a nossa vida antes da Olivia, né? Engraçado assistir os vídeos. Mas então vai ser muito legal, vou mostrar tudo pra vocês, de onde eu vim, minha família, meus irmãos. Minha família é bem engraçada, vocês vão gostar. Então aproveitem e me sigam lá no Instagram também, porque lá eu posto muito, né? Todos os dias eu tô lá. Nós pretendemos ir em breve. A gente tá querendo ir agora lá pra abril, porque o clima lá não tá tão quente, né? Porque na outra vez que a gente foi, inclusive o Mico já foi lá no Brasil, ele já conhece a minha família. Nós fomos há quase 3 anos e ele ficou muito desidratado, porque lá era muito quente. A gente foi em agosto e era assim, muito, muito quente. O clima tava seco e ele foi parar até no hospital, porque ele tava muito desidratado. Então agora, com a Olivia principalmente, né, eu não quero que isso aconteça. Mas então é isso, gente. Hoje nós pretendemos ir no supermercado Lidl e eu também quero mostrar pra vocês umas comprinhas que eu fiz. E aí eu comprei umas roupas pra Olivia e algumas coisas pra mim e pro Micos na promoção. As lojas agora estão todas com promoções. Já tá no finalzinho. Então, no final das promoções, é assim, coisa muito barata. Roupas por 99 centavos. Aqui estão todas as comprinhas que eu fiz essa semana. Deixei
aqui pra mostrar pra vocês e falar que no site dessa loja H&M tem muita coisa na promoção, sempre. Sempre eles colocam itens na promoção, então é bom ficar sempre de olho. E aí eu comprei esse shortinho aqui pra Olivia usar no Brasil, usar no verão. E esse shortinho tava de 3 euros. Inclusive, a Olivia até teve desse aqui quando ela tinha 6 meses. Eu acho tão lindo que eu comprei esse tamanho pra ela novamente, porque também tava na promoção, então vale a pena. Comprei esse outro aqui, também de 3 euros. Vai ficar muito bonitinho, né? Pra usar no Brasil. E aí, comprei esse vestidinho amarelo, que eu sou louca com amarelo no verão. Amo! Olha que linda a estampa! Esse aqui tava de 5 euros. Ele não tava na promoção, mas é um preço muito bom. Então, acabei comprando. Esse vermelhinho aqui também. Simplesinho, mas é fresquinho pra usar no Brasil, principalmente. Esse aqui custou 3 euros. Deixa eu mostrar pra vocês as que eu comprei na loja Berska. Essa loja Berska, eu gosto muito dela também. Eu sempre compro roupa lá. Pro Micos, eu comprei 2 camisetas cavadas, branca e essa outra cor aqui, que eu achei bem bonito. E olha o preço, gente. 99 centavos cada uma. Achei muito barato. E é de algodão pra ele usar no Brasil também. Agora eu tô comprando coisas de verão, porque eu tô muito empolgada com a nossa viagem. E aí, pra mim, eu comprei 4 camisetas, cada uma 99 centavos também. 99 centavos. E aí eu comprei essa daqui. Nunca tive essa cor, eu achei bonita. Essa branquinha, essa eu amei. Eu amo branco. Vocês me veem só de camiseta, né? Que é o que eu uso mais. E essa aqui, que eu achei linda. E essa aqui é o mesmo modelo da marrom, só que branquinha. O Mico está filmando, ele nem tinha visto as contas. You didn't see yet. That's a lot. Pra Olivia, eu comprei na loja Zara. Essas 3 blusinhas aqui, vermelha, rosa e azul. Cada uma custou 2 euros. Na promoção também. E aí eu comprei o tamanho 92, que ela vai usar lá pro final do ano, que agora ela tá entrando no número 86. E essa aqui é de 18 a 24 meses, então vai demorar bastante ela usar, mas foi ótimo. Já comprei porque ela ainda não tem roupinhas maiores. Essa daqui achei muito fofa, com essas coisinhas penduradas. Essa custou 3 euros. Essa é o tamanho pra ela usar agora, não tinha um tamanho maior, infelizmente, aí eu acabei comprando. E essa daqui que eu achei a cara da Olivia, Fruit All Day, que a Olivia é super saudável, come fruto o dia todo. Aí essa tem até uma história engraçada. Essa tava de R$3,99, aí quando eu cheguei no caixa, eu decidi deixar ela de lado. Aí a moça falou que tava errado, que ela era 2 euros. Aí eu, opa, então 2 euros eu vou levar. E aí eu acabei trazendo essa, que eu achei linda. E essas roupas têm uma qualidade muito boa da Zara. Essa daqui também, ela é pra 2 a 3 anos, mas eu achei tão lindinha pra inverno, quentinha. E essa custou 2 euros. Muito barato, né, gente? Achei linda essa. E aí depois eu fui lá pra loja H&M pra olhar as promoções. E aí eu comprei pijaminha, que eu sou a louca do pijama. Amo pijaminha. E aí eu comprei esse daqui também pensando no Brasil e no verão também, né, que tá chegando. Cada pijaminha custou 3 euros. Olha, de alcinha, esse daqui de bolinha. E comprei esse joguinho aqui com 3 pijamas, e ele é um tamanho 92 também. Ela não vai usar agora, esse é um tamanho grande, mas eu já comprei porque tava com preço bom, e aí a gente já tem, né? E aí custou 8 euros os 3 pijamas de bolinha. Achei muito lindo de bolinha. Aí tem o cinza e esse rosa. E então essas foram as comprinhas, que eu tô feliz, paguei super barato. E hoje eu também recebi algumas coisas de presente de uma loja que já tinha me enviado antes algumas coisas. A Olivia, inclusive, tava brincando. Ela abriu os saquinhos e jogou tudo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, aproveitando que eu tô mostrando as comprinhas. Eu recebi 4 maiôs dessa loja Cupshe. Eu acho que fala Cupshe. E a qualidade, gente, é muito, muito boa desses maiôs. Eu tenho deles ali. Olha que lindo. Achei bem bonito também pra usar no Brasil. Ele tem essa cor por dentro, mas não é de usar dos dois lados, não. Essa cor aqui eu achei bem bonita também, esse modelo. Só que eu acho esse daqui é tipo um body, dá pra usar como blusa no Brasil. Achei bem bonita essa cor. Eu acho que eu devo bronzear um pouquinho pra usar ela, mas gostei. Aí esse daqui, achei bonita essa cor também. Ó, a Olivia abriu tudo, mas ele é tipo um biquíni, mas é um maiô. Aí tem a calcinha assim,
E esse outro aqui, os modelos deles são bem diferentes, eu acho bonito, olha. E a qualidade, muito boa, gente. Muito obrigada essa loja que me enviou, Cupshe. Então esses foram os recebidos, as comprinhas, e agora nós vamos organizar aqui pra gente sair. Quem tá pronta pra passear? Quem? Vem? Tá andando? Olivia tá andando, pessoal. Cadê a Bubu mais linda? Vamos passear, filha? Vem, vamos passear. Vamos. Vamos passear, meu amor. Vamos. Vamos passear. Onde nós vamos? Where we are going now? Deixa eu mostrar pra vocês a cadeirinha nova, pessoal. Do último vídeo, vocês viram que a gente comprou. E realmente, nós estamos muito felizes com essa cadeira, gente. Ela é muito confortável. Deixa eu mostrar pra vocês aqui minha bicicleta. Essa é a minha Backfit. Ela é elétrica. Alguns de vocês já viram vídeos aqui no canal com ela. Mas agora, a novidade é que nós compramos a capa de chuva. Agora eu passei com a Olivia pra todo lugar, mesmo se estiver chovendo. E aí, aqui dentro tem um suporte que eu coloco bebê conforto e nós passeamos bastante. Tchau! O papai vai colocar ela na cadeirinha agora. E como eu disse no último vídeo, o bom dessa cadeirinha é que ela gira 360 graus, então é ótimo. Pronto! Tchau! Nós estamos aqui no supermercado Lidl. What's the name of this? Pretzel. Eu nunca comi isso. Falei, Micos, vamos levar pra eu provar? Ele é esse daqui. 49 centavos. Olivia tá aqui cansada. Os pães aqui, gente, são muito bons. O croissant daqui é o melhor. Cereais. R$1,99. Sessão de chocolates. Muito baratinho, olha. A barra de chocolate, 59 centavos. Frutas e verduras. Comprei frutas essa semana, então. Só se eu ver alguma coisa interessante. Mandioca, ó. Que delícia. Vou levar uma. Aqui fica a área dos gelados, tem batatinhas, essas batatinhas aqui são uma delícia, gente. Você já compra ela assim, temperada. Purê de batata, isso aqui é uma coisa que eu compro pra Olivia, ó. Esse brócolis picadinho em forma de arroz, eu faço muito pra ela. E aqui é couve-flor picadinha. Essas saladinhas aqui, essa eu nunca comi, mas eu já comi uma de batata aqui, que é bem gostosa. Cebolinha, vou levar a cebolinha, que eu amo. Eu congelo as cebolinhas, adoro. Salada. Deixa eu mostrar um prato típico holandês aqui pra vocês conhecerem. Burenkool stampot. Eles têm uma couve aqui que é chamada de burenkool. E aí eles fazem um purê de batata misturado com essa couve e linguiça. Esse é o famoso prato aqui holandês. Tomates orgânicos pra fazer molho de tomate pra Olivia. Olivia ri pra todo mundo, mas é simpática essa neném. Cadê a princesa que tá rindo pra todo mundo? Super simpática. Olha esse saco de batatas orgânicas. R$3,69. Barato, né? Vamos comer batata a semana inteira. Vou levar uma batata doce dessa. Olha isso aqui, que legal. Você já compra a caixinha com tudo que você precisa para fazer sopa. E olha só, já vem tudinho aqui. R$1,99 o pacote. Uma coisa interessante aqui do supermercado Lidl é que toda semana eles têm uma seção de comidas típicas de algum país. Essa semana, olha só, é tudo coisas americanas. Aí eles têm aqui essa pasta de amendoim americana. This one tastes a little bit different than the one from Holland. Ah, aqui na Holanda a gente come muito, mas o Mix falou que ela tem um gosto diferente das daqui. E olha só, tem os temperos para temperar a carne. Tudo americano, gente. Interessante, né? Semana passada a gente veio, era a semana dos orgânicos. E olha só, gente, isso aqui é
toda uma seção de orgânicos. Eu fiquei impressionada com a quantidade de coisas orgânicas. Aí aqui tem arroz orgânico, frutinhas secas. Eu comprei isso daqui. Ele é um tipo de trigo. Eu faço no meio do arroz. Bem saudável. Óleo de coco, R$1,99. Eu amo azeitonas. Eu sou louca por azeitonas. Olha o tamanho dessas azeitonas. Eu como azeitona igual pipoca. Essa aqui é a salada de batata que eu falei. Uma delícia. Eu comi na Finlândia. Vou levar essa aqui. Custa R$1,79. A gente veio aqui hoje pra comprar esses iogurtes aqui. Esse com cereal aqui, ó. Ele é uma delícia e ele me fortalece tanto. E eles custam R$62. Gosto de levar a caixa já pro mês inteiro. Deixa eu escolher aqui alguns. Aqui, eu gosto desses. Deixa eu ver a data. 3 de março, tá ótimo. Só levo desse de cereal. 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 Deixa eu mostrar pra vocês esse vinagre natural aqui. Já tem muito tempo que eu parei de usar amaciante nas roupas e eu uso só vinagre natural. Eu compro aqui no Lidl. Ele custa 54 centavos. Coloco muito nas toalhas, roupa de cama. So, explain, amor, what is this? We have 2 full carts. Yes. And all these stickers, 2. Nós vamos ganhar 2 bichinhos desses, olha. Os bichinhos que o Mick escolheu. Uma melancia e uma couve-flor. Fez a alegria da Olivia. 2, mamãe. How much did we pay, vida? 35 euros essa sacola cheia de compras. Horário de almoço por aqui. Hoje a Olivia tá comendo macarrão e ela ainda tá comendo no prato. O papai colocou esse garfinho na mão dela, mas ela come com a mãozinha mesmo. Olha que delícia. Nhami, nhami. Que delícia, mamãe. Ó. Eddie. Yeah. Good show. Esse babador aqui é uma jaquetinha de plástico que eu comprei na IKEA. Gente, ela é ótima, porque olha só, faz muita bagunça e aí não suja a roupinha. Concentrada na comidinha. Acabei de sair da minha terapia e aqui é onde eu faço a terapia. É muito lindo, é dentro de um parque. E aí o Mikus veio me trazer, porque é bem longe da minha casa. Nós viemos dar comidinha para os Bambis. Ó, também quero dar comida para ele. Olha que lindo. Os outros com chifres estão lá atrás. Geralmente eles ficam todos aqui. Esse lugar aqui é lindo. E aí, na primavera, nós vamos voltar aqui para mostrar para vocês. Porque isso aqui vai ficar incrível. É muito lindo aqui. E olha só, já temos sinal de primavera na Holanda. Tem florzinhas nascendo já. Isso é um bom sinal que o inverno já tá quase acabando. Dá pro Bambi comidinha? They don't want to eat today. But they are afraid. You are too near. Pra mamãe dar pro Bambi? Lieve bolletje. Alaba. So ela tá dançando. Ela ama essa musiquinha. La pezinha handjes. Blij, blij, blij. Op je lieve bolletje. Allebei. Yeah. Cadê o Tico Duke? Tico Duke, Tico Duke. Yeah! Aqui é onde eu faço a terapia, nessa casa aí dentro. Cadê o Tico Duke? Tico Duke. Olha quem veio fazer compras no supermercado, pessoal. A Olivia. Olha isso. Yay! Ai, vida. Uau! Nós viemos comprar sorvete porque o dia tá bonito, 9 graus. Que delícia! R$2,99 a caixa com cornetos. Não. Yes. You took this one. Esse aqui é similar desses cornetos e custa R$1,39 a caixa, gente. Olha que legal, vem 8. Bom dia, mundo! Bom dia, vida! Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Aqui estamos... Um dia maravilhosa, muito sol, é um pouco quente. Um pouco quente, 6 graus. Não tá quente, mas tem sol, a gente acorda naquela felicidade. Vocês não têm noção
o que é não ter sol. O inverno é muito rigoroso pra gente aqui, então quando tem sol, já estamos assim quase iniciando a primavera, já tem flores nascendo, então assim, muda o humor, muda a vida na Holanda, você vê que as pessoas estão mais dispostas e eu sou uma delas. Já tem um rapaz ali andando de bermuda, camiseta, tá só 6 graus, mas o povo fica feliz. E nós estamos indo para uma caminhada matinal. Lá, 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 lá. Oi, princesa, você tá indo fazer caminhada? Ela acordou agora. E lá no topo está a Olivia. Nós subimos aqui nessa montanha para ficar admirando esse lago lindo, esse solzinho que tá aqui. Cuidado, papai, cuidado. É a mamãe. Deixa eu ver, vai papar. O que você quer? Nadar? Você quer nadar, meu amor? Olha que lindo. 1, 2. Que lindo. Tchicudu, tchicudu, tchicudu. Tchicudu, tchicudu, tchicudu. Tchicudu, tchicudu.